Sonho de consumo de muitos fotógrafos. Conheça a 1DX Mark II. É logo após a vinheta. Olá! Sejam bem-vindos ao canal Descomplicando a Fotografia. Eu sou Joa Souza, sou fotógrafo e esse aqui é meu mundo. Com 61 pontos de focagem, filma em 4K em 16 frames por segundo, fotografa em 20.2 megapixels. A 1DX Mark II é uma câmera destinada a fotógrafos profissionais. Veja no filme. É isso, essa é a máquina. Quer saber quanto custa um brinquedinho como esse? Eu vou deixar na descrição do vídeo a média de preços de sites aqui no Brasil e nos Estados Unidos, para você ter uma ideia do investimento que vai precisar fazer para ter uma máquina como essa. Gostou do vídeo? Então deixa um like e aproveita e comenta alguma coisa aí embaixo. Recomendo esse vídeo para pessoas que gostam de fotografia que você conhece. E se você ainda não é inscrito no canal, faz favor, ajuda aí. Essa é uma boa oportunidade de você se inscrever. Bom, eu vou ficando por aqui. Eu deixo um beijo no coração, um forte abraço e a gente se vê no próximo vídeo.